acreditar nos meus sonhos. Acreditar nos meus sonhos. E batalhar por eles até o fim. Batalhar por eles até o fim. Respeitar meus limites e do meu próximo. Respeitar meus limites e do meu próximo. Continuar com o mesmo sorriso. Continuar com o mesmo sorriso. Com a mesma alegria. Com a mesma alegria. Com a mesma energia. Com a mesma energia. E com a vontade de descobrir o mundo. E com a vontade de descobrir o mundo. Você é como caminhar pela vida confiante, sem medo de errar. Mesmo errando, sem medo de entregar, já entregue. E você é querer ser melhor, é querer dar o melhor de mim, e ver as coisas de uma maneira melhor, e ter força para lutar, vencer, e poder olhar com seus olhos e, cedo, chegada, ficar com saudade. E cada ida, ter você é ter a mim mesmo. É olhar no seu coração e ver nele pulsar. Minha vida, você. Obrigado por existir e estar sempre ao meu lado. Para a Escola Talentos, que até a data de hoje eles me ajudaram muito. Escola Talentos. Eu sou eu, vou representar a Escola Talentos. Em nome da Escola dos Talentos, sintam-se todos abraçados. Muito obrigada. E nesse momento de homenagem, nós queríamos também aproveitar esse momento e homenagear uma pessoa que começou com a gente lá no CNA, para trazer a filha dela para a escola. Depois veio trabalhar com a gente. O Adolfo descobriu o sonho dela. Qual é o seu sonho, irmão? Na área da saúde. Ser técnica de enfermagem. Ela tinha começado, parou. Já tinha, acho que até esquecido, né? E aí a gente começou a cutucar. Ela voltou a estudar já aqui com a gente. Terminou, se formou. E agora ela vai caminhar a caminhada dela, né? Por ela, ela ficava aqui com a gente. Mas eu falei, ela está na hora de se crescer, de bater asa, não foi à toa. Então ela está com a gente como funcionária até o dia 15, mas ela está aqui com a gente sempre no coração, né? Não se esqueça disso, mas é mais uma profissional de saúde que vai estar aí. Então, uma salva de palmas para a mãe. Eu vou pedir, não fica é uma agenda de 2017, onde ela vai agendar os clientes dela, Mami Care, né? E vai não esquecer da gente também, tá bom? Quer falar, mãe? Eu acredito é na rapaziada que segue em frente e segura o rojão. Eu ponho fé na fé da moçada e não foge da fera, enfrenta o leão. Eu vou à luta com essa juventude que não corre da raia a troco de nada. Eu vou no bloco dessa mocidade que não tá na saudade, constrói a manhã desejada. Eu acredito é na rapaziada, segue em frente e segura o rojão, como é que não? Eu ponho fé na fé da moçada que não foge da fera e enfrenta o leão. Eu vou à luta com essa juventude que não corre da raia a troco de nada. Eu vou no bloco dessa mocidade, não tá na saudade, constrói a manhã desejada. Aquele que sabe que é meu, o coro da gente, que segura a batida da vida o ano inteiro. Aquele que sabe o sufoco de um jogo tão duro, e apesar dos pesares ainda se orgulha de ser brasileiro. Aquele que sai da batalha, entra no botequim, pega
na mesa, uma batucada. Aquele que manda um pagode, sacode a poeira suada da luta e faz a brincadeira. Pois o resto é besteira e nós estamos pela aí. Acredita na rapaziada que segue em frente e segura o rojão. Põe fé na fé da moçada que não foge da fera, enfrenta o leão. Eu vou à luta com essa juventude que não corre da raia a troco de nada. Eu vou no bloco dessa mocidade que não tá na saudade e constrói a manhã desejada. Aquele que sabe que é mesmo o couro da gente, que segura a batida da vida o ano inteiro. Aquele que sabe o sufoco de um jogo tão duro e apesar dos pesados.